Aos 15 anos de idade, me disseram que eu não poderia ser piloto de helicóptero. Foi aí que eu descobri que se eu quisesse voar, eu precisaria acreditar em mim. Essa é a minha história. Eu sou Diego Ribeiro, sou agente de Polícia Federal e piloto de helicóptero e também professor de Matemática e Raciocínio Lógico no Gran Cursos Online. Eu sou natural de Teresina, no Piauí, venho de uma família muito humilde. A minha história ela foi marcada por bastante sofrimento, a começar pela gravidez da minha mãe. Ela engravidou aos 23 anos, não teve o apoio da família, ela foi colocada na rua e teve que abandonar os estudos, abandonar a própria vida para dar prosseguimento àquela gravidez e poder então cuidar do filho que ela iria ter. Passamos bastante dificuldade, e eu acho que só fome que não passamos, mas roupas eu usava de primos, brinquedos nunca tive, e eu sempre vi na educação, sempre vi no estudo uma maneira de superar aquelas dificuldades. Tanto que eu precisei ser o melhor aluno do colégio para poder então ganhar uma bolsa de estudo que minha mãe não tinha condições de pagar. Com 15 anos de idade, eu prestei o meu primeiro concurso. Meu sonho sempre foi ser piloto. Eu fui aprovado no concurso da Escola Preparatória de Cadetes do Ar em 1999. Passei em todas as etapas, mas no exame médico eu fui reprovado por sinusite. Um médico da Força Aérea olhou para mim e falou: infelizmente você não pode ser piloto. E eu voltei para casa, bastante decepcionado comigo. Precisei entender que eu não tinha culpa daquilo e que eu precisava entender que eu era o autor do meu próprio destino. Mas eu comecei a comandar a minha vida quando eu perdi minha mãe, aos 12 anos de idade, por suicídio. Com a perda da minha mãe, eu acabei ficando sem chão. Eu me encontrei numa situação em que eu não sabia o que fazer, eu não sabia para onde ir. A única certeza que eu tinha é que a vida precisava seguir, eu precisava continuar, e o concurso público veio aí. A vontade de seguir a carreira militar veio daí, veio dessa necessidade de ter uma independência, de seguir a minha vida, de fazer valer a pena, e principalmente de carregar comigo a certeza de que a morte da minha mãe não foi em vão. Que lá de cima ela teria orgulho de mim. Desde os 12 anos de idade, que eu sempre me coloquei como autor do meu destino, não cabe vitimismo, não cabe lamentações, cabe sim luta, cabe sim acreditar, perseverar, persistir até conseguir. E nessa primeira derrota com 15 anos de idade, me motivou mais ainda a estudar, a continuar estudando. O militarismo era a saída, era a solução dos meus problemas, porque eu conseguiria ter uma independência financeira muito cedo, né? Eu conheci meu pai depois que minha mãe faleceu, então também não tive pai. E com 18 anos eu fui aprovado na Academia da Força Aérea, que foi meu segundo concurso. Passei em todas as etapas, mas ainda não poderia ser piloto, porque eu fui aprovado por um cargo administrativo. Nessa oportunidade, eu realizei um curso de planador, então foi o meu primeiro contato de verdade assim, com a aviação, e o planador me abriu algumas portas. E engraçado e curioso que não tive a intenção. Eu fiz simplesmente porque o meu coração mandou fazer. Permaneci na Força Aérea por 10 anos. Fui oficial, servi em Manaus, em 2011 vim transferido para Brasília. Nesse período também virei paraquedista, e eu percebi que aquilo saciava momentaneamente um desejo antigo, mas não me realizava plenamente. Em 2012, teve então o concurso da Polícia Federal e consegui estudar por 4 meses, realizar a prova e ser aprovado dentro das vagas. Então, em 2012, dei baixa da Força Aérea, fiz a Academia Nacional de Polícia aqui em Brasília, tive como primeira lotação Porto Velho, Rondônia, onde tive a oportunidade de aprender o que é polícia de verdade. Trabalhei com a parte de entorpecentes, de combate ao tráfico de drogas. Enquanto estava em Rondônia, surgiu a oportunidade, abri um recrutamento para piloto de helicóptero na Polícia Federal. Fiz o curso de planador, não tinha qualquer pretensão, mas foi justamente a experiência que eu adquiri ali. Enquanto eu ainda não tinha realizado aquele sonho, que me deu a oportunidade de participar desse recrutamento e ser aprovado. Solo Brasília, muito bom dia. Aeronave de asa rotativa estacionada no pátio do Aeroporto Internacional de Brasília. Autonomia 1 hora de voo. 2 a bordo, solicita autorização para acionamento. A aviação é a minha vida. Toda a minha trajetória, ela foi norteada neste propósito. Quando eu estou no comando de uma máquina, é quando eu me sinto mais próximo de Deus. Eu não conseguia descrever com palavras aqui a sensação de pilotar. Lá em cima, nos ares, é que você consegue realmente ter a real sensação do que é pilotar. E o Gran Cursos Online só veio coroar, só veio completar essa minha felicidade
em poder compartilhar experiências, em poder ajudar pessoas a realizar sonhos e principalmente mudar de vida. O Gran Coisa Online, ele foi um presente na minha vida. Além de ser um excelente local para se trabalhar, onde você encontra os melhores professores, onde você tem os melhores materiais, pessoas assim que eu realmente quero carregar para sempre, eu quero carregar para minha vida. Professores, colaboradores, é uma experiência ímpar de poder pertencer ao melhor curso preparatório do Brasil. Eu costumo falar uma frase que é muito forte também, muito presente na minha vida: não ensinar o que se sabe, não viver o que se ensina e não perguntar o que se ignora. Então são três coisas que eu carrego comigo que eu não me permito fazer. Se eu sei algo, eu preciso passar. Se eu ensino algo, eu preciso viver. E se algo eu ignoro, eu preciso entender, eu preciso perguntar. Ocupar um cargo público, sem dúvida alguma, traz muitas felicidades e muitas vantagens. Eu vejo como positivo dar uma vida para minha filha que eu não pude dar, que eu não pude ter. Eu sou um cara que eu não ligo muito para dinheiro. Eu acho que tem coisas que são bem mais relevantes que isso. Mas a sensação de poder conquistar um sonho, eu acho que está acima da parte financeira, está acima de qualquer coisa. Então eu acho que a mudança maior que trouxe na minha vida foi de ter sempre a certeza de que eu sou capaz, de que eu posso. A minha caminhada não foi fácil, mas acreditando em mim, eu consegui alçar voos mais altos. Valeu a pena. Eu sou Diego Ribeiro, sou agente de Polícia Federal, sou piloto de helicóptero e professor do Gran Cursos Online. Aqui todo mundo pode, e eu sou Gran. Eu acredito que se eu morresse 10 vezes, nas minhas 10 vidas, eu escolheria ser policial. Meu nome é Érico Palazzo, eu sou delegado de polícia da PCDF. Meu nome é Luana Davico, sou delegada de polícia no Distrito Federal. Sou mulher e sou policial e vim representar todas vocês. E trabalhar na PCDF pra mim é um grande orgulho. É acordar todo dia de manhã, ir pra delegacia sabendo que eu não gostaria de estar em nenhum outro lugar a não ser lá. Eu sou o Douglas Vargas, sou professor aqui do Gran Cursos Online e sou agente da PCDF. E a maior parte das opiniões que eu recebi foi de que, cara, por que você quer fazer isso? Você já tem um emprego, você, né, já está estabilizado e tudo mais. Será que você tem vocação? Às vezes você já tem esse instinto policial, só ainda não está no cargo. E a vocação nunca é uma certeza. A vocação, o que, é que eu sempre digo? Você tem que tentar. Você tem que ir lá, experimentar e viver aquilo e tomar a sua decisão. Então você escolhe não só uma profissão, mas você vai ter reflexo na sua vida pessoal, nos seus relacionamentos, um reflexo muito positivo. Então ser PCDF é ter uma oportunidade de encontrar inúmeras vocações que você nem imagina quando você ainda está estudando. Então você pode atuar tanto na área que eu atuo de operações especiais, quanto em áreas técnicas, de informática, de perito. Então ela abrange uma série de especializações e dependendo do seu perfil, da sua vontade, você pode atuar e ser bastante feliz se você quiser. E eu estudava para concursos públicos e de repente foi publicado o edital da PCDF e me deu vontade de fazer esse concurso porque era muito semelhante ao que eu vinha estudando. Mas eu nunca tinha pensado, nunca tinha imaginado ser policial. Foi muito engraçado porque foi um momento muito marcante fazer faculdade de Direito. Estávamos indo para a faculdade e no ônibus dois autores anunciaram um assalto. Por coincidência, a gente prestou muita atenção nos autores, entramos na viatura da Polícia Civil e fizemos uma espécie de perseguição ali. E aquilo ali já aflorou um sentimento ali, né? Uma vontade. E ali parece que virou a chave, eu falei, eu quero ser policial. Para mim, pertencer à Polícia Civil do Distrito Federal é uma grande honra, é uma grande alegria, é um grande sonho que se tornou realidade. Eu achei, e na minha cabeça, eu tinha tirado o lugar de uma pessoa que tinha uma vocação maior do que eu. Ao longo do curso de formação, foi que eu fui sentindo que eu fiz por merecer. E eu percebi que a vocação policial não é algo necessariamente que você vai nascer com aquilo. É algo que você pode desenvolver. Mas uma coisa engraçada é que eu achei que eu ia chegar na polícia e ia ser só agitação, né? Tiro, porrada e bomba, que eu ia viver ali na aflição, na agonia. Mas não, a polícia me trouxe paz. Bom, a vida muda completamente, né? Você deixa de ser um cidadão comum, passa a ser um policial, né? Onde todo mundo espera algo de você e você tende a
retribuir. Então, poder ser remunerado e conectar sua remuneração à possibilidade de retribuir, de ajudar ao próximo, não tem preço. É realmente muito gratificante. É o salário moral. É você chegar em casa e falar, nossa, hoje eu fiz algo maravilhoso. Hoje eu fiz a diferença na vida de alguém. Então, o que é que muda na sua vida? Essa gratificação, esse retorno que vai além de qualquer outra coisa que eu já fiz até hoje na minha vida. E a Polícia Civil, ela não é um instintivo, ela não é um aparato, ela não é um prédio. Ela é feita de carne e osso. A gente se transforma em uma família. É um orgulho gigante que a gente tem em pertencer a essa instituição. É uma instituição que tem os melhores índices de resolução de crimes do Brasil. A gente sabe que a Polícia Civil do Distrito Federal ela é referência. E a gente conseguiu, inclusive, prender todos os autores de feminicídio até o último dado. Isso é muito importante. A gente precisa não só de uma polícia que se apresente, mas uma polícia efetiva. E isso a Polícia Civil do Distrito Federal é, com certeza. E é importante ressaltar também a mudança financeira na vida daquela pessoa que vai ser aprovada no concurso da PCDF, porque, sem dúvida, é um sonho ser aprovado nesse concurso. Você, como estudante de concurso público, vivendo ali, contando o seu dinheiro, quando você finalmente consegue essa aprovação, você tem uma mudança na sua qualidade de vida. E quando eu fiz o concurso da PCDF, aproveitando essa oportunidade, eu não sabia o quão boa a PCDF era. Se eu soubesse, eu juro que eu teria estudado 20 vezes mais e teria valido a pena. Você aprende muito com a arma e mais ainda com a caneta. Vocação não se explica. A única coisa que eu sei é que eu nasci pra isso. Eu acredito que se eu morresse 10 vezes, nas minhas 10 vidas, eu escolheria ser policial. Nunca tantos concursos públicos foram represados. É, mas você vai precisar estar preparado quando as oportunidades voltarem a pipocar por aí. E para te ajudar, tem uma dica. Aproveite agora as condições especiais do maior desconto da história do GRAM. Vamos ajudar você a alcançar a aprovação e mudar a sua vida. Não perca mais nenhum segundo. Acesse o botão deste vídeo e vem ser GRAM. Nunca Fala galera, sejam muito bem-vindos, futuros papiloscopistas da Polícia Federal. A gente já se conhece aí, né? Tô até vendo aqui uns colegas que sempre me acompanham nas lives. Vamos para mais um bloco aí de biologia, vamos fazer questão, vamos ver como a sua banca, a banca CESP, cobra essa parte do seu edital aí na sua prova, a forma como as questões são feitas. Eu venho sempre reforçando com vocês, né, que para a prova de vocês, genética é mais do que fundamental, é aí a parte, com certeza, principal da sua prova, vai vir diversas questões, não apenas uma sobre o tema, né, trabalhado em cima da parte de genética dentro dos vários conceitos que a gente tem aí e também envolvendo o sistema ABO, né? Então, mais uma vez, né, já que a nossa aula está falando isso de gabaritar a parte de biologia, não tinha como ser diferente, a gente vai dar um enfoque para a parte de genética, vamos falar um pouquinho de conceitos, né? E vamos também falar de sistema ABO, que são aí os assuntos mais importantes para a sua prova. Vai cair só isso? Não, né? Vocês têm aí uma outra parte do edital que envolve a parte de desenvolvimento embrionário, né? Que também aí acaba, a gente tem umas últimas duas provas, sem ser de 2018, né? Que havia um maior número de questões que também trouxe essa temática. Então, vocês também, no estudo de vocês, têm que dar uma pontuada neste assunto. São as questões aí mais atípicas, mas que devem vir porque agora vocês têm um número maior de questões, né? São aí 8 questões da parte de biologia. Extremamente relevante, né? Então, gente, a gente vai dar enfoque aí na parte de genética, vamos fazer algumas questões de sistema ABO, pensando aí nisso, em gabaritar a prova de vocês, tá bom? Sem mais delongas, bora lá começar, vamos para as nossas questões, né? Meu nome é Ariadne, a gente já se conhece aí de algumas aulas, mas reforçando aí esse nome esquisito para vocês, tá? Vamos lá. Bom, pessoal, vamos começar fazendo a parte aí em relação
a nossa linda mitocôndria. É a parte de biologia celular, né? Biologia celular tem aí diversas organelas, né? Também é um assunto ali que, em termos de prioridade, a gente vem com genética, vem com a parte de genética envolvendo o sistema ABO, né? Tudo em relação ao sistema ABO. E, em seguida, aí a gente vem falando o quê? Da parte de citologia. É aí os temas mais lembrados na prova de papiloscopista, não só para o cargo da Polícia Federal, mas para os cargos de papiloscopista no Brasil como um todo, nas carreiras aí de Polícia Civil, que também tem esse cargo aí dentro das suas carreiras, né? Enfim, bom, a parte de biologia celular, né? A gente tem que saber as funções das organelas, é uma parte bem tranquilinha. Mas a gente tem que acender uma luz bem grande na hora que estiver estudando, quando a gente for falar de núcleo, né? Núcleo ali dentro do mecanismo de divisão celular, na parte de mitose e meiose, tá? As diferenças entre essas duas divisões celulares e luz vermelha aí para mitocôndria. Por quê? Mitocôndria, gente, ela tem diversas características, a gente vai destacar aqui na nossa questão, e uma delas, né, que aí extremamente relevante para você, é a presença do DNA mitocondrial, aquele DNA circular dentro aí dessa estrutura, dessa organela, que faz dela ser tão diferente, tão típica, e ela ser aí uma estrutura extremamente para você no seu dia de trabalho, né, no seu cotidiano. O DNA mitocondrial, o DNA presente na mitocôndria é um DNA que é utilizado aí na investigação aí, de relações familiares, de identificação de pessoas, né, principalmente em casos de desastres em massas, onde a gente tem amostras biológicas em estado de degradação muito grande, né, ou amostras misturadas. Então, DNA mitocondrial, mitocôndria é extremamente relevante para a sua prova, então vamos aqui fazer uma questão da banca CESP, né? Não é uma questão que vai vir para a sua prova no estilo de certo ou errado, é uma questão de múltipla escolha, para vocês verem que a banca CESP também faz provas no estilo múltipla escolha, mas aqui, dentro dessa questão, a gente vai tirar para a gente, para o nosso estudo, as sentenças, né? As afirmativas da banca, na forma das sentenças aí das alternativas, tá? O que não diverge aí das afirmativas que vêm separadas para a sua prova, tá bom? Então, bora lá fazer a nossa questão. Provinha até recente, né, de 2018, para cargo de perito criminal. A gente está vendo aqui como isso é cobrado em cargo de carreira policial. De acordo com a teoria da endossimbiose, há estruturas eucarióticas que, em algum momento de sua história filogenética, foram bacterianas de vida livre. A característica de estrutura eucariótica que justifica essa teoria é o... Pessoal, essa teoria nada mais é do que a teoria da endossimbiose, né? Que é simbiose? É essa associação entre indivíduos, tá? A teoria da endossimbiose, ela vem pautada na ideia de que a nossa mitocôndria, né? Antes aí dela ser uma parte da nossa célula eucariótica, ela era um organismo procariótico de vida livre, que em algum momento da história filogenética, como fala aqui a nossa sentença, houve a associação, a fagocitose, o englobamento dessa estrutura aí de bactéria por uma célula eucariótica. E ao invés, se você fez a parte de biologia celular e tá em dia, né? Você lembra aí que a nossa célula faz fagocitose, né? Para capturar em micro-organismos, degradar moléculas aí que poderiam gerar infecção, agentes infecciosos. Então, dentro desse mecanismo de fagocitose, normalmente o que acontece é a digestão celular. Porém, aqui, ao invés dessa bactéria de vida livre ser digerida, algo nela fez com que ela fosse mais viável mantê-la dentro da célula, né, de forma associativa do que degradar. De forma que essa bactéria de vida livre foi totalmente integrada à nossa célula, né? E como que se chegou a essa conclusão? Através de características específicas da mitocôndria que pautam essa teoria, né? E quais características são essas? E são essas características que são lembradas e cobradas na sua prova, tá? Bom, primeiramente, né, como eu falei para vocês, não é uma fagocitose. Uma característica que pauta essa teoria é a presença de uma dupla membrana. A nossa mitocôndria, ela tem uma dupla membrana, uma membrana externa e uma membrana interna. Outra característica que pauta, né, esta teoria é os ribossomos presentes dentro dessa mitocôndria. A mitocôndria, ela tem
todo um aparato, não apenas de ribossomo, mas também de enzimas, né? E inclusive material genético próprio que permite que esta mitocôndria faça, realiza síntese proteica autonomamente, sem participação do nosso núcleo, que é a região da nossa célula que faz síntese celular, tá? Síntese proteica, desculpa. Então, a presença desses ribossomos, que são ribossomos diferentes, são ribossomos que têm um tamanho menor do que os ribossomos que a gente encontra lá no nosso citoplasma, lá no nosso retículo endoplasmático rugoso. Esse ribossomo, ele tem o mesmo tamanho dos ribossomos das células procarióticas. O DNA que eu acabei de citar para vocês, presente dentro da nossa organela, ele também é um DNA diferente do DNA nuclear. Como que é o nosso DNA? Ele é um DNA em forma de fita, em dupla hélice, né? O DNA que a gente encontra na mitocôndria é um DNA circular, tá? Todas essas características são características de células procarióticas. Essa é a única organela que tem essas características que sustentam uma teoria de endossimbiose? Não. Dentro da dentro das organelas celulares da célula eucariótica humana, sim, né? Porém, quando a gente olha para as plantas têm uma estrutura chamada de cloroplastos, tá? Cloroplastos, que é a estrutura responsável pela fotossíntese, né? A absorção aí de luz solar, né? Em forma, e transformação disso em energia para as plantas. Lá, todas essas características também estão presentes nessa organela, nos cloroplastos, e sustentam também a mesma teoria. Na sua prova, né? Não é importante a parte de biologia vegetal. Porém, né? Essa característica ela é tão especial que ela foi lembrada na sua prova de papiloscopista no CARD de 2012, essa característica, né? Cloroplastos, uma organela semelhante à mitocôndria e que tem origem endossimbiótica. Então, essa é uma exceção da parte vegetal que você precisa saber. Então, vamos pular aqui para as nossas alternativas depois desse breve resumo aí sobre a nossa mitocôndria. Ribossomos, né? O que justifica essa teoria? Ribossomos atuarem dentro de compartimentos intracelulares? Olha só, a nossa questão aqui está falando justamente desses ribossomos que eu acabei de falar para vocês, né? Porém, não são só esses ribossomos que atuam dentro de compartimentos intracelulares. Um ribossomo atuando dentro aqui de uma organela, no caso a mitocôndria. A gente tem ribossomos espalhados no citoplasma, mas a gente também tem ribossomos lá no nosso retículo endoplasmático rugoso, né? E isso aqui, então, não pode sustentar a teoria da endossimbiose, essa teoria de origem procariótica dessa organela, porque a gente também tem ribossomos atuando dentro de compartimentos intracelulares. Então, aqui a alternativa já é errada. Vamos para a segunda. Aqui, olha só, DNA dos cloroplastos ser circular, a nossa alternativa aqui, ó, letra B, tá? O DNA dos cloroplastos, que é uma organela, né, presente nas plantas, também é circular, igual aqui da nossa mitocôndria, tá? Então também tem essa origem endossimbiótica, né, origem a partir de seres procarióticos de vida livre. Vamos ver o erro das demais e acrescentar conteúdo aí pra gente? Flagelo das células eucarióticas realizarem rotação de modo semelhante ao de procarioto. Gente, aqui também tá errado. Por quê? Os flagelos é aquela estruturazinha, né, que dá a movimentação dos nossos espermatozoides, né? Lá nos nossos espermatozoides, essa estrutura ela é formada por microtúbulos, né? Microtúbulos é a estrutura aí de citoesqueleto que forma o flagelo no nosso espermatozoide. Aula aí de citoesqueleto da parte de biologia celular. Microtúbulos formando o flagelo das células eucarióticas. Aqui na nossa célula procariótica, a composição é outra, é uma outra proteína, né? Esse flagelo é formado por uma proteína chamada flagelina, mas vocês nem precisam saber disso. A diferença aqui que vocês precisam saber é que o flagelo na célula procariótica, ele tem um batimento em forma de rotação, né? Ele vai rodando e essa bactéria vai conseguindo se movimentar. Já aqui nos nossos espermatozoides, o batimento é diferente, ele não é rotacional, ele é um batimento estilo chicote, né? Para cima e para baixo aqui, e isso permite movimento do espermatozoide, tá? Então aqui alternativa errada, é movimentação diferente. Vamos para D. Fato de quase todas as funções das mitocôndrias serem codificadas por seu próprio DNA. Gente, essa afirmativa aqui, ó, vocês podem ler ela de novo, tá? Bastante vezes entender por que que ela é errada, porque é uma afirmativa que repete muito em prova, tá bom? Qual que é o erro disso aqui? Gente, por mais que a nossa mitocôndria, né, veio aí de uma origem diferente, surgiu a partir de um ser já pré-existente, dela tem um aparelho, né, genético totalmente funcional, onde ela é
capaz de fazer síntese proteica e sintetizar, sim, as suas próprias proteínas, ela é totalmente dependente lá da atividade do nosso núcleo, tá? Ela depende da atividade nuclear. Apesar dela sintetizar proteína, dessas diversas proteínas que a gente encontra dentro da nossa mitocôndria, tão importantes principalmente para a cadeia transportadora de elétrons, né? Para o processo de respiração celular e síntese de energia, grande maioria das proteínas presentes na nossa mitocôndria são encontradas e fabricadas lá pelo nosso DNA nuclear. Aqui, apenas cerca de 13 a 15 que são feitas pela própria mitocôndria. Então, ela tem sim uma atividade dependente da atividade do núcleo. Ela não é independente, tá bom? Alternativa errada, tá? Leva isso pra vocês. Elas não codificam, tá? Todas, tá? Quase todas as funções, não. Depende demais da atividade do núcleo. Cromossomos estarem distribuídos em pares, gente, lá na nossa célula procariótica, né? É uma célula que o material genético ele está em forma diferente. Lá nesta célula, o DNA ele é encontrado em forma circular, é o único cromossomo em forma circular. Lembra do nosso cariótipo lá da nossa aula de genética? A gente tem 23 pares de cromossomo, né? Sendo 22 de cromossomos autossomos, né? Que vão passar aí todas as características e um par sexual que está relacionado às características sexuais, tá bom? E algumas outras características específicas aí. Então, não, né, que é um DNA de um cromossomo circular e não aos pares, tá? É um cromossomo, única alternativa errada, confirmando a letra B, gente. O que é importante da nossa questão são as informações, né, e a forma como elas são aplicadas pela banca aqui, questão da CESP. Vamos lá ver aqui. Continuando nessa linha aí, a gente já finaliza a parte de mitocôndria. O ciclo de Krebs ocorre na matriz das mitocôndrias das células eucarióticas. Pessoal, a alternativa correta, tá? O ciclo de Krebs acontece na matriz. Na parte aí, né, de metabolismo energético, que é um pouco complicada para vocês, vocês têm que saber, né, que ciclo de Krebs, ele acontece na matriz. Vamos começar de fora para dentro, né? Dentro desse processo aí de síntese de energia, né? Produção de energia, começa com a quebra da glicose, né? Chamada de glicólise. Então, vamos botar aqui a glicólise, que é a quebra da glicose, transformação dessa glicose em duas moléculas de piruvato, ela acontece no citoplasma. Né? Os produtos aqui dessa glicólise, né? Duas moléculas de piruvato, entram aqui ó, na nossa mitocôndria e lá dentro, na matriz mitocondrial, acontece o terrível ciclo de Krebs, né? O terrível ciclo de Krebs ou o ciclo do ácido cítrico, tá? E aí, depois disso, a gente tem, né, a fosforilação oxidativa, ou cadeia transportadora de elétrons, acontecendo na membrana interna das mitocôndrias, tá? Questão bastante batida em vários concursos, por isso que a gente está reforçando a alternativa aqui correta, né? Que a gente conseguiu fechar a nossa parte aí em relação às mitocôndrias organelas, extremamente relevante para a sua prova, o cargo de papiloscopista. Vamos seguir aqui, fazer uma questão, né? Olha só mais um aqui, ó, gente, apesar de tanto ficar a parte de mitocôndria, né? Mais uma questão aqui de uma forma diferente envolvendo genética, tá? Bom, pessoal, a gente viu essas características da mitocôndria e uma característica que é fundamental para você, para o cargo de papiloscopista, é entender que esta organela ela é de origem apenas, tá? Apenas materna, tá? Origem apenas materna. Porque, bem rapidamente, já expliquei isso várias vezes, né? Mas é sempre bom reforçar. Os nossos espermatozoides, eles têm os flagelos que a gente acabou de falar aí, né? Esse flagelo, ele precisa bater, né, velozmente até alcançar o nosso óvulo lá nas nossas tubas uterinas para que ocorra a fecundação. É uma corrida. Essa corrida, então, demanda muita energia. E uma das características, né, das organelas celulares é que, conforme a especialização daquela célula, será ali desenvolvida uma organela, né? Por exemplo, células que secretam, como as células caliciformes presentes no nosso trato respiratório, são células que secretam muco, né? O famoso catarro.
Esse muco, né, ele é produzido por essas células. Se é uma célula que produz muito muco, então, obviamente, que o retículo endoplasmático rugoso, que é ali a região da célula onde há uma síntese de proteínas, e o complexo de Golgi, que é a organela que dá o endereçamento, que forma as vesículas, né, para a liberação desse muco, vão ser bem desenvolvidos. Então, aqui, no nosso espermatozoide, já que o flagelo é uma estrutura que demanda muita energia, as organelas, né, presentes na formação aí desse gameta vão migrar para ficar mais próximas da região ali do flagelo. Durante a fecundação, apenas o núcleo desse espermatozoide vai adentrar esse oócito, né, que é chamado oócito secundário ali na ovulação. Apenas o núcleo entra. Então, toda essa estrutura onde estavam presentes as nossas mitocôndrias, elas vão ser degradadas, vão ser perdidas, restando apenas mitocôndrias presentes lá no óvulo, que é de origem materno. Então, por isso que todas as nossas mitocôndrias são de origem materno. A gente entra ainda também numa questão, é que as nossas mitocôndrias, elas se reproduzem por fissão binária, elas fazem clones delas mesmas, elas se dividem, aumentam o tamanho e se dividem em duas, tá? Então, por isso que as nossas mitocôndrias são sempre de origem materna. Sabendo disso, a gente vem aqui para a nossa questão, tá? Considerando o heterograma acima, julgue o item que se segue. A análise do DNA mitocondrial de, olha só, 4-1 desse indivíduo aqui e 4-2 desse indivíduo aqui permite estabelecer parentesco com 1-2, olha aqui, 1-2, mas não com 1-3. Vamos ver se isso é verdade, né? Sabendo que a origem, tá perguntando da análise mitocondrial, sabendo que a origem dessa mitocôndria é sempre materna, todos esses indivíduos de 3 vai ter, vamos simbolizar aqui o indivíduo 2 com uma estrelinha e aqui o indivíduo 3 com um coração do amor. Todos os indivíduos 3 vão ter mitocôndrias originadas da mãe, vão ter mitocôndrias carregando o gene daqui dessa mãe. Essa aqui é a mulher da relação, então todos os filhos aqui vão ter as mitocôndrias da mãe, né, de origem materna. E essa aqui é a mulher. Então, todos os filhos aqui vão ter a origem da mãe. Olha só o tanto que essa estrela caminhou. A gente chegou aqui, ó. Realmente, essa mitocôndria, né? Ela tem sim, do indivíduo 4, tem sim um parentesco aqui com o indivíduo 1, 2. Vamos ver em relação ao indivíduo 3? Essa é a mulher. Todos os indivíduos aqui vão ter mitocôndrias, né? É igual a da mãe. Essa aqui é a mulher. Todos os indivíduos aqui vão ter mitocôndrias igual a da mãe. Porém, a mãe aqui, ó, é a estrelinha, né? A mãe é aqui, a organela, a origem dessa mitocôndria aqui é a 1-2, né? Então, aqui, ó, não vai ter coração, coração partido aí, pessoal. Então, a origem vai ser sempre aqui da 1-2, né? Sempre da mulher. Mas a gente rastreia, sim, a indivíduo aqui 1-2, mas a gente não consegue aqui estabelecer essa relação pelo DNA mitocondrial, tá? Muita atenção pelo DNA mitocondrial. Nossa alternativa aqui tá correta, uma questão linda, muito bem feita pela CESP, tá bom? E muito parecida aí com o que pode vir pra vocês, tá? Vamos seguir, gente. Erros inatos, né? A parte aí de genética que o pessoal não tá muito acostumado. E aqui, ó, da última prova. Vamos reforçar alguns assuntos aí, tá bom? E reforçar a parte de genética. Os erros inatos do metabolismo constituem uma classe de doenças genéticas caracterizadas por distúrbios bioquímicos. A esse respeito, julgue os itens subsequentes. Se uma via metabólica for bloqueada, gente, o que é uma via metabólica, né? A gente tem aí uma via metabólica, diversas etapas de processo que vão envolver sínteses de proteínas, que vão envolver aí atividades enzimáticas, né? Que vão até chegar a alguns produtos que são referentes ou importantes para a célula, ou degradação de algum produto. Então, se a gente tem aí algum bloqueio em alguma parte da via, algo ali na frente vai ficar prejudicado, né? É uma ideia bem simples, tá? Vamos lá. Se uma via for bloqueada, uma etapa, uma parte desse processo, uma etapa for bloqueada, espera-se que o produto final não seja produzido e que ocorra acúmulo de produtos intermediários que podem ser tóxicos
para o indivíduo, gente. Essa, para vocês, ó, alternativa mais que correta. Isso aqui, gente, reforça aquilo que eu sempre falo para vocês. É importante saber teoria, isso aqui é uma definição perfeita do que são erros inatos do metabolismo. Aí vamos exemplificar o que está escrito aqui? E é um assunto que é cobrado em prova, na sua prova, doenças genéticas, né? Quando a gente parte para essa parte de doenças genéticas, existem várias aí. E uma que é muito lembrada em prova, tenho certeza que você viu isso aqui na época da sua escola, a fenilcetonúria, né? Se você não viu na sua escola, eu tenho certeza que você já ouviu falar do teste do pezinho. Fenilcetonúria é uma doença, tá? Genética, autossômica, recessiva, causada aí por um erro do metabolismo inato. A ausência de uma enzima que transforma o aminoácido fenilalanina em tirosina faz com que este aminoácido fenilalanina se acumule nas células desse indivíduo. E o acúmulo desse produto é tóxico, é prejudicial, afeta principalmente o sistema nervoso aí de crianças, né? Por isso que ali, aproximadamente no terceiro dia de nascido, faz-se o teste de pezinho, porque através desse teste consegue-se detectar a presença aí dessa doença, né? E aí, o que se faz? Tem ali um tratamento, né? Um tratamento que vai ser mais preventivo, né? Para que ele não desenvolva essas... não gere o acúmulo desse aminoácido, fazendo um controle, inclusive, da dieta dessa criança, tá? Então, este é um exemplo classicíssimo, tá? De doenças aí, dos erros inatos, tá bom? Então, é isso. Olha só, a ausência da enzima, né? Que converte aí fenilalanina em tirosina, né? Se eu não me engano, a enzima chama fenilalanina hidroxilase, ou um defeito, né, nessa enzima, faz com que tenha esse acúmulo, gerando aí esse prejuízo. É a definição todinha que tá aqui da sua banca CESP, tá bom? Alternativa correta. Se um casal tem um filho afetado por um dado erro inato do metabolismo com herança autossômica recessiva, nosso exemplo aí, perfeito, então esse casal tem 25% de chance de ter um filho de qualquer sexo com o mesmo genótipo. Muita atenção para essa questão, né? Muita atenção. A parte aqui de genética, para vocês verem, tanto que ela vem envolvida nas suas questões, independente de qual seja o cerne ali, né? Sempre tem um puxãozinho para genética. Tá falando que é uma questão maldosa, não fala se o casal é normal, não fala se é um casal afetado, não fala nada. Fala que esse casal, né, tem 25%, ó, se um casal tem um filho, já tem um filho afetado por um dado erro inato. Então, o que isso quer dizer? Os dois precisam ter, pelo menos, eles já têm, ó, se um casal afetado, ou se um casal tem um filho afetado por um dado erro do metabolismo com herança autossômica recessiva, a chance dele ter, de ter qualquer filho com o mesmo genótipo deles, dos pais, né? Então, se ele já tem um filho afetado, os dois têm que ter, pelo menos, já que é uma doença recessiva, um alelo recessivo, não é verdade? Porque a doença de herança autossômica recessiva, ela somente pode ser expressa em homozigose. Vamos supor que os dois sejam aí indivíduos heterozigotos, né? Quando a gente faz esse cruzamento bem tranquilo aí, a gente tem, né, a possibilidade desse filho ter o genótipo, gente, não é o fenótipo, tá? O genótipo. Fenótipo é a característica aí que o indivíduo apresenta, né? O genótipo é aqui em relação aos alelos, tá? Qual que é o genótipo deles aqui? Azão, azinho, nessa possibilidade. Qual que é a chance desse filho ter o mesmo genótipo deles? Tem que ser igual aqui. Azão, azinho, azão, azinho. Então, aqui, ó, de metade, né? 50%. Então, nesse caso aqui, a alternativa já tá errada. Novamente, a sentença fala que ele já tem um filho. Então, os dois, pelo menos, têm que ter um alelo. E se um deles for aí, então, uma pessoa, né, com a doença, uma pessoa aí afetada. Se a gente faz esse cruzamento aqui, ó, novamente, a gente vai ter aqui, ó, para os dois casos, né, 50% de ter aqui o genótipo azão-azinho e aqui, ó, 50% de chance de ter o genótipo
Azão, azinho, genótipo, azinho, azinho. Então, em nenhum dessas casas aqui, a gente chega nesse genótipo de 25% de chance aqui, ó. A alternativa, então, está errada, errada. Questãozinha um pouquinho mais puxada, hein? E dentro da prova de papiloscopista, tá? Treinar questões aí de probabilidade, tá bom? Ufa, né? Terminando essa parte aí de genética, vamos falar aqui dos nossos queridíssimos, né, antígenos. Quem são esses antígenos para a sua prova? Principalmente são os antígenos presentes na membrana das nossas hemácias, né? Os antígenos eritrocitários do sistema ABO. Também os antígenos eritrocitários do sistema MN e do sistema RH. Muito importante para você, tá bom? Bom, gente, o que são esses antígenos, né? Todo antígeno é uma estrutura que pode ser reconhecida, né, por algum anticorpo, né, que promove essa resposta. É uma relação de especificidade, tá? Vocês sabem como esses antígenos são formados? Depende, se for um antígeno formado de proteína, né? Lembrando que a nossa membrana plasmática ela é lipoproteica, se for uma proteína, esse antígeno vai ser formado lá pelo nosso núcleo, né? É processado, traduzido ali no nosso retículo endoplasmático rugoso. Os produtos são levados ali para o complexo de Golgi, que é o nosso correio dentro da célula, ele que vai endereçar os produtos aí para as áreas de interesse. E se for aí um antígeno, ele vai ser processado ali no nosso retículo, no nosso complexo de Golgi, levado aí por essas vesículas até a porção externa da nossa membrana plasmática, tá? É assim que se formam estruturas de antígenos que são proteicas. A gente também tem lipídios ali que são aderidos, né? Açúcares, moléculas de açúcares que vão estar constituindo essa porção externa que também vão ter uma resposta aí, né, de antígeno. Uma relação antígeno-anticorpo pode promover aí essa reação. Então, não só proteínas, mas proteínas, lipídios e açúcares, né? Por que açúcares? Porque açúcares são sim as moléculas lá do nosso sistema BO. Muitos de nós acreditamos, pensamos, né, que são estruturas proteicas, tá? Mas a estruturazinha do antígeno do nosso sistema ABO, ele é composto, né, justamente pela adição de açúcares ali em uma estrutura pré-existente, tá? Um breve resumo aí desse processo. Por quê? Porque a nossa questão aqui tá vindo falando justamente disso, da formação dos antígenos, tá? Vamos ver aqui. A produção dos antígenos em uma célula, como a dos grupos sanguíneos, ocorre nos lisossomos. Posteriormente, esses antígenos são posicionados próximos aos lipídios da membrana celular. Então, a nossa alternativa aqui está errada. Lisossomo, gente, é aqui ó, uma organela responsável pela digestão intracelular. Digestão intracelular, tá? Não tem nada a ver aí com a produção dos antígenos, né? Quais são as organelas que eu acabei de falar para vocês que estão envolvidas aí em antígenos que têm aí uma base proteica? Por exemplo, né? A gente acabou de falar do núcleo participando ali com essa informação genética, né? Que ele vai ser, esse material genético vai ser transcrito, muita atenção, tá? Porque a gente confunde tudo, mistura transcrição com tradução, com replicação. Muita atenção na síntese proteica, a gente começa com a transcrição do nosso DNA em RNA mensageiro. Esse RNA mensageiro, ele vai ser traduzido, tá? Traduzido aí em proteínas, né? Em proteínas. Por quê? Porque ele tem estruturas de códon, né? A cada trinca de bases aí desse RNA mensageiro vai significar um aminoácido específico, né? E aí os nossos RNAs transportadores com o seu anticódon vão se encaixar ali para começar o processo de tradução dessa proteína. Ok, proteína fabricada. Por quê? Quem faz essa leitura? Os ribossomos. Podem ser ribossomos ali soltos no citoplasma, mas tem aqueles que estão ali inseridos no nosso retículo endoplasmático rugoso, né? Esse produto ali, então, vai para o nosso complexo de Golgi, onde ele pode ser processado, pode ser adicionado moléculas de açúcar, né? Adicionado aí outras estruturas. E ali ele vai, com as suas vesículas, endereçar este produto, nesse caso a gente está falando de antígeno,
até a membrana externa aí, né? Vai ser levada, essa vesícula vai se fundir com a membrana e vai jogar aí esse antígeno para a membrana externa da célula. Olha só as organelas envolvidas. Hora nenhuma a gente falou de lisossomos. Lisossomos é a estrutura responsável por digestão intracelular, né? Onde ele vai ser formado? Essa sim é uma pergunta importante que cai muito em prova. Os lisossomos, olha só, também são formados no nosso complexo de Golgi. É ali que enzimas específicas vão estar, vão ser reservadas, né, em vesículas. Quando a célula faz, ele realiza um processo de fagocitose, lembra lá? Novamente a nossa fagocitose. As vesículas ali da fagocitose são chamadas de fagossomo, ela que está ali carregando, por exemplo, um agente infeccioso. Esse fagossomo vai se fundir à vesícula formada no nosso complexo de Golgi. A partir daí a gente tem o nosso lisossomo. Essa é a origem do lisossomo, né? Está originada por enzimas lá a partir do complexo de Golgi. Alternativa errada, porém uma ótima revisão da parte de biologia celular, tá bom? Alternativa errada. Pessoal, aí, né, eu trouxe essa imagem porque a gente acabou de falar desses antígenos, né? E a gente está falando de antígenos eritrocitários. Então, só para vocês reforçarem, para reforçar com vocês, na verdade, que os antígenos eritrocitários, eles são moléculas aí de carboidratos, né? Se você está me acompanhando já em outras aulas, eu cheguei a falar com vocês, inclusive, desse antígeno H, que é um precursor, né? Uma molécula precursora, na verdade, voltamos aí, é uma molécula precursora, tá? Uma molécula precursora do nosso antígeno eritrocitário. É como se fosse uma base, né? No local onde vai ser inserido o antígeno correspondente ao nosso sistema ABO, né? O que que a gente tem nas nossas células? É a nossa célula que vai produzir diretamente esse antígeno? O gene que está presente lá no nosso cromossomo é para a produção do antígeno? Não, gente, o gene presente no nosso material genético, referente aí ao sistema ABO, né, ele é referente à produção de uma enzima, né, que são as glicosiltransferases, que vão ser responsáveis por adicionar molécula de açúcar a esse antígeno aqui, essa molécula precursora, tá? Então, no meu DNA está informando que eu tenho o gene com a enzima responsável por adicionar a molécula de açúcar que corresponde ao tipo sanguíneo A. Eu sou uma pessoa A. No DNA de uma pessoa do tipo B, tem-se o gene, né, para a produção e ativação de uma enzima, glicosiltransferase, que adiciona um açúcar diferente nessa molécula precursora para se formar o antígeno do tipo B. E uma pessoa AB tem a informação dessas duas enzimas e uma pessoa do tipo O não tem informação nenhuma, né? Não tem nenhuma informação. Então, por isso aqui que a gente tem esses antígenos eritrocitários, lembrando aqui que eles são carboidratos, tá? É uma ilustração aqui, ó, vamos olhar, mostrando aí qual é essa molécula aí de açúcar que é adicionado, tá bom, pessoal? É só uma ilustração, é um nível mais elevado aqui, né, para a sua prova. Vocês não precisam saber qual que é a molécula de açúcar, né, mostrando aí que o indivíduo A, ele tem aqui adicionado essa moléculazinha aqui, ó, N-acetilgalactose, enquanto o indivíduo B tem adicionado aqui a galactose, né. Mas é uma informação pesada, não é para o seu perfil de prova. Para o seu perfil de prova, você tem que saber que são o quê? Carboidratos, né? E que você, a sua informação genética não é a produção do antígeno, mas sim da enzima ali que vai promover a adição dessa molécula de açúcar. Já vi questão da banca CESP nesse sentido. Então, por isso que eu estou aqui reforçando para você realmente gabaritar aí a sua parte de biologia na prova da Polícia Federal, tá bom? Vamos lá? Eu queria fazer essa questão de vocês com vocês, que é sobre o sistema ABO, a filha portadora, tá, gente? Filha portadora, sistema ABO aqui agora. Vamos lá. O sangue de um indivíduo do tipo sanguíneo A deve apresentar a reação de aglutinação quando em contato com o antígeno A no momento do teste, tá? Gente, olha só, sangue do indivíduo A deve apresentar aglutinação em contato com o antígeno A. Gente, antígeno é bem a estrutura da nossa membrana, tá? É bem a estrutura da nossa membrana. O antígeno é ali, ó, também chamado de aglutinogênio.
aglutinogênio, tá? Esse aglutinogênio tem o sinônimo aqui antígeno, tá? De antígeno. Vocês precisam saber os sinônimos, tá? A banca gosta de trazer essa mistura de nomenclaturas que leva vocês à confusão, tá? Vamos lá. A estrutura presente na membrana da nossa hemácia é chamada de antígeno ou, né, aglutinogênio, A, né? Então, olha só, tá falando aqui, ó, que o indivíduo do tipo A, ele apresenta reação de aglutinação quando em contato com o antígeno A. Opa, olha lá, no momento do teste, se o indivíduo tem o tipo sanguíneo A, tá dizendo o quê? Que na hemácia dele, né, o antígeno aqui, ou aglutinogênio, é do tipo A. Então, como que se colocar ele em contato com o antígeno A, ele vai aglutinar? Não vai, gente. É a mesma estrutura, né? Aqui que é a aglutinação. A aglutinação acontece devido à presença de um anticorpo, né? Um anticorpo que vai se ligar ao antígeno. E essa ligação aí, antígeno-anticorpo, vai promover a aproximação, vai formar uma massa celular, né? Isso que chama aglutinação, esse agrupamento de células, né? Aglutinação, agrupamento de células que forma essa massa celular, que impede aí, inclusive, a passagem do sangue, né, pelos vasos sanguíneos, forma uma vasooclusão e uma série aí de problemas aí a níveis patológicos, tá? Isso é uma aglutinação. Então, para que isso aconteça, tem que ser colocado anticorpos que vão reagir com os antígenos, né? Aglutinogênios do mesmo tipo ou antígenos do mesmo tipo não vão promover aí, né, essa ação de aglutinação. Então, essa alternativa aqui nos leva a querer acreditar que tá certo, mas ela tá errada, tá? E a aglutinação, ela acontece quando entra em contato aqui com antiaglutininas, também chamadas de aglutininas, ou anticorpos, né? Anticorpos, aí aqui, anticorpos, no caso, anti-A, tá? Muita atenção aí para essas terminologias, tá bom? Vamos lá. Vamos só fazer nossa última questãozinha, né? Aí de definição também, parte de conceito. Aqui eu trouxe essa questão para vocês verem que português da CESP pega aqui também até em questão de biologia, tá? Vamos lá. Durante a gametogênese em humanos, o que, que é isso? Vamos separando aqui por vírgulas. Durante a formação dos gametas, tá? Durante a formação dos gametas. Células germinativas primordiais diploide se dividem por meiose, ou seja, as células originárias aí dos nossos gametas são células diploide, né? As células que dão origem aos gametas são células primariamente diploides, né? Que durante o processo de meiose, essa meiose que é uma divisão celular, né, dividida em duas etapas, duas fases, uma reducional, e daí nessa fase reducional que essas células passam a ser células haploides para seguir para uma divisão equacional, né, equacional gerar aí quatro células, a célula primordial é sim, então, uma célula diploide. Então, até aqui, correto. Vamos fazendo isso aí na sua prova, vai separando aí as sentenças. Produzindo células haploides denominadas gametas. E é isso aqui mesmo, né, pessoal? Células haploides, que são os gametas. Contendo um cromossomo de cada parte dos cromossomos homólogos, encontrados na célula germinativa diploide. Contém, então, nessas células gaméticas, haploides, vão conter uma parte aí, quer dizer, na verdade, aqui era para ser um par, tá? Mas é o português do CESP. Contendo um cromossomo de cada parte, dos cromossomos homólogos. E é isso, né? Na nossa divisão meiótica, na meiose, lá na nossa prófase, né? Da meiose 1, aqui, ó, da meiose 1, a gente tem a separação de quem? Cromossomos homólogos. E por isso, né, que durante a divisão celular a gente acaba formando células haploides, né? Gente, é uma definição aí do mecanismo, né, de divisão celular e formação dos gametas, alternativa correta, tá? Muita atenção na hora que vocês estiverem fazendo prova da banca CESP, porque eles trazem sentença às vezes com o português para nos confundir mesmo.
bagunçando, levando um termo para frente, outro para trás, né? Se você lê muito rápido, você acaba confundindo. Essa é uma característica da sua banca. Então, leia alternativas com bastante atenção, né? Separem as etapas que vocês têm grande chance aí de acertar, tá bom? Pessoal, a gente finalizou aqui, né, a nossa aula, né? Só para responder uma pergunta da colega, biomédico, de modo geral, pode fazer prova para cargo de papiloscopista e também para cargo de perito, né? Na Polícia Federal, ele vem aí separadinho, né? Vem aí os cargos bem definidos, né? Mas, de modo geral, cargos que remetem à parte de biologia também valem para biomédicos, tá bom? A parte ali de genética é a parte mais complicada da sua prova, mas ela não é tão avançada, com heterogramas tão elaborados, tá? Foi uma questão aí bem atípica, mas só para reforçar a mesma parte de hemofilia, que foi a que caiu na última prova de vocês, né? Não era uma parte de doenças genéticas que é muito lembrada para a carreira policial. Essa parte de hemofilia, ela é muito lembrada para a área da saúde, tá? Principalmente concursos que envolvem aí a parte de hemocentros e tal. Então, a parte de hemofilia foi uma questão atípica, né? Então, realmente, hoje a gente tem 8 questões, né, possíveis aí para a gente fazer dentro da parte de biologia do seu edital. Então, uma questão, vocês podem esperar uma questão bem cabeluda, né? Uma deve vir cabeluda, pelo menos uma. As demais são aí fáceis e tranquilas de fazer, tá? Só dando essa dica aí. Então, a parte de genética, ela é um pouquinho mais puxada mesmo, né? Reforçando aí que, inclusive, heterogramas não costumam cair na prova de vocês da banca CESP. Costuma cair mais em bancas de questões de múltipla escolha, para identificar o perfil da doença, né? Mas a gente consegue fazer essa mesma leitura de perfis de doença dentro das sentenças, sem a vinda aí do heterograma, tá bom? É isso que eu tinha para hoje, pessoal. Agradeço a atenção de vocês. Até a próxima, tá bom? Pessoal, vou só fazer uma interação rapidinha com vocês, tá? Para tirar as dúvidas aí, para não deixar nenhuma ponta solta. Bom, gente, o gameta tem sim, tá? A cromátide, é porque no processo de divisão celular, tá? A gente tem a nossa linda meiose dividida em 2 etapas. Lá na nossa mitose, ocorre, né, durante a anáfase da mitose, ó, dois processos diferentes de divisão celular, para a formação dos gametas e para a multiplicação das células. Lá na nossa mitose, na anáfase da mitose, a gente tem a separação das cromátides irmãs. Não confundam, lá ocorre a separação das cromátides irmãs para ter uma distribuição igual, né, dos gametas e formar células irmãs, ou células filhas idênticas à célula mãe, tá? Células filhas idênticas às células mães em número de haploidia. Lá na nossa meiose, onde acontece a formação dos gametas, a gente tem 2 etapas, né, de divisão celular, a meiose 1 e a meiose 2. Na anáfase da meiose 1, tem a separação dos cromossomos homólogos, tá? A separação dos cromossomos homólogos duplicados, lá na anáfase 1. Na anáfase da mitose, separação das cromátides irmãs. Na anáfase 1 da nossa meiose, separação dos cromossomos homólogos para a formação dos gametas. Os cromossomos não estão duplicados? E aí, na segunda divisão, na anáfase 2, a gente tem a separação onde vai um braço dos cromátides irmãos para cada célula, né? Onde tem a distribuição aí formando as células haploides, tá? Células haploides. A gente tem essas divisões aí, essas etapas, tá? Bem separadinhas. O que é importante para sua prova, né? Que a banca, não só a CESP,
as questões acabam ficando muito repetitivas, né? O que, que a banca gosta de confundir dentro da divisão celular? Essa etapa que eu te falei de anáfase. Na anáfase 1 da sua prófase 1, separação dos cromossomos homólogos. Na anáfase da mitose, separação dos cromátides irmãs. Isso cai muito em prova. Essa é a sentença de prova. Ah, o que diferencia a divisão celular? É isso, é esse momento, tá bom? Estão perguntando aí, né, a respeito de livros, né? Livros. Pessoal, assim, concurso ele é muito complicado, porque vamos ser bastante sinceros, né? Em que livro que você acha falando sobre a utilização, né, do DNA mitocondrial na investigação criminal? Poucos livros didáticos vão trazer isso, porque a parte da investigação criminal ela é muito específica. Então, realmente, as nossas aulas de concurso elas acabam linkando o conteúdo com o seu concurso, que é esse link que o seu examinador vai fazer. E outra coisa, né? Biologia. Biologia é um conteúdo complicado, porque, por exemplo, eu trouxe uma questão muito puxada. Hemofilia é uma questão que você não vai abrir o seu livro de ensino médio e vai estar falando para você que é um defeito no fator de coagulação 8, lá no seu livro da escola. Porque é um assunto bem mais à frente, né? Quando fala lá de doenças genéticas no seu livro de ensino médio, vai estar falando de síndrome de Down, no máximo aí, síndrome de Turner e de Klinefelter, que é aquelas doenças ligadas relacionadas ao sexo, né? Síndrome de Turner, indivíduo a mulher com apenas um X. Síndrome de Klinefelter, uma pessoa homem, XXY, com mais de um X, né? Essas são doenças lá, lembradas no seu livro do ensino médio. Lá não tem hemofilia, não, e caiu hemofilia na sua prova. Então, é muito cruel, porque busca assuntos ali, né, básicos aí do ensino médio, realmente essa parte genética básica, né, você viu sobre o sistema BO, né, você viu ali, mas não fala, por exemplo, em relação ao sistema BO, que são carboidratos, né, não explica muito bem essa questão de antígeno. Eu não traria isso para você na sua vivência hoje de aula, porque os livros são grandes, os livros que estão dentro da parte de biologia são, essa parte é enorme, a não ser que você fosse fazer um cargo de perito mesmo, que é o conteúdo, aí livro realmente tem que comer livro, porque as aulas costumam ser um pouco rasas, é muito difícil achar conteúdo específico para a parte de perito. Porém, né, o que eu faria, ao invés de ficar lendo muito livro, né, eu faria questão, porque nas questões vocês veem as exceções que são cobradas, como o caso aí de hemofilia, né? A gente já teve outro, e questões de cargos de papiloscopista dos outros estados. Porque vocês vão entender, né, como os examinadores cobram a parte de biologia para o cargo de vocês. Isso aí não muda, né? Independente de ser da Polícia Federal ou de cargo de Polícia Civil, muda a forma como é cobrado, às vezes é um decoreba. Mas se vocês pegarem todos os editais de cargo de papiloscopista, né, para a Polícia Civil do Brasil, vocês vão ver lá, gente, que o edital é igual, é biologia celular, desenvolvimento embrionário, tá? E a parte de genética e sistema ABO. São esses os conteúdos aí para qualquer cargo de papiloscopista no Brasil, na grande maioria. Então, eles vão cobrar o conteúdo da mesma maneira, porque é escasso, né? Eu tô aí fazendo os simulados para vocês. Já não sei de onde parei questão, né? Fica ali repetitivo, começa a fazer questão muito parecida. Porque o conteúdo é pouco, dentro da parte de biologia, não é grande, gente. Não é grande, por isso que dá para vocês gabaritarem. Fica muito a forma de, como é um conteúdo pequeno, vocês vão sendo, as bancas vão explorar sempre os mesmos assuntos, tá? É só uma dica aí, mas cada um tem a sua individualidade, né? Às vezes você gosta aí de procurar uma parte de livro aí. O livro que eu utilizo é o AMABS, é a Bíblia da parte do Biologia Celular e Molecular. É um puta de um livro, eu não aconselharia ele pra ninguém. A não ser que você tá fazendo aí um cargo aí realmente de perito, né? É o AMABS, desculpa, é o do ensino médio. Tô falando, eu uso é o Alberts. O Alberts da Biologia Celular, tá? O AMABS é o padrão de ensino, biologia do ensino médio. E o Alberts, tá? O Alberts é um livro de biologia celular. Dentro dele tem a parte de molecular, a parte de genética. Então ele é bem, bem completo. Só que assim, é um puta de um livro, é gigante. Assim, mais de 1000 folhas aí pra vocês dentro dessa parte. Então, fica a critério de vocês, tá? Se você quiser aprofundar, eu aprofundaria a parte de genética.
Ufa, pessoal, era o que eu tinha para hoje, né? Acabou aí nossa interação. Qualquer coisa, eu também sigo aí no fórum de perguntas, estou respondendo vocês. Também no Instagram, o povo acaba perguntando e eu respondo sempre, tá? Bons estudos aí, pessoal!